mais uma caseira, mando uma caseira na Campus Bar. Aplausos pro cara que tá voluntariando meia-noite. Vai, Alexandre, pode ir. Valeu. Aê! Finalmente! Yeah! Caramba! Obrigado! Obrigado! Vocês têm energia ainda? Então, lá, Campus Party! Pera. O cara tá pegando o celular ainda. Vai. Só pra... Vocês sabem, né? Registrar essa energia. Feel the future, Azaghal. Quantos anos a gente faz Campus Party, que a gente vem na Campus Party? Desde a Campus Party número 2. Todos os anos. Menos a primeira. Menos. Que a gente falou, não. Acampar? Vocês estão acampando? Sim! Vocês estão tomando banho? Sim! Olha, a gente conhece a Campus Party. Vocês estão mentindo. Vamos lá. Atenção, hein? Ó, pra ficar mais impactante, vocês esperam terminar o Lambda Nerds. Aí depois que terminar é que entra todo mundo, que aí fica uma porrada. Entendeu? 3, 2, 1. Lambda Campus Party! Agora vamos fazer de novo o meu segundo do dia. Ah, agora o Gabriel. Então, tem que gravar tudo duas vezes. Um segundo por dia. Como é que é o nome do aplicativo? Um segundo por dia. É um segundo por dia? Você grava vídeos e ele vai montando uma timeline com um segundo do seu dia e no final do ano você não tem saco de ver 10 minutos. Claro que tem, é só acelerar, eu deixei com um minuto. Um ano e um minuto, é ótimo, vai. Olha lá. Peraí que tem uma luz aqui que eu tenho que... Aqui. Achou? Assim, vai. Eu não tô no quadro. Não tem problema. Vai, tá valendo! Lá, Campus Party! Pronto. Ótimo, obrigado, gente. Até amanhã. Gente, obrigado por estarem aqui. Que horas vocês vão dormir? Ainda tem a parada das cadeiras de madrugada? Vocês sabem o que é isso? Ainda rola isso? Olha aí, Campus Party Roots. Ainda rola o... Não vale só vocês, eu quero ver eles. Então, vamos fazer o seguinte, eu quero ver se eles vão... Se a Campus Party... Isso é uma lei na Campus Party. Se você ouve um você tem que responder. Mas assim, vamos fazer que ninguém aqui responde, eu quero ver se os campuseiros que estão campusando vão obedecer a lei. Então, se os campuseiros que estão... Gente, estou cansado. Se os campuseiros que estão campusando vão campusar. Exatamente. Então, ó, vocês aqui que estão aqui prestando atenção no que eu estou falando, não façam. Então, vamos ver se eles fazem. Atenção. Oh! Olha aí, Campus Party! Estão vivos ainda, rapaz! Muito bom, gostei de ver. Então, gente, hoje a gente vai fazer... Amanhã... Não, depois a gente fala de amanhã. Hoje a gente vai fazer um Nerd Player Live. Isso. Uma atividade relax. Isso. No fim desse dia, muitas palestras. Eu estou ouvindo um barulho aqui, não é o celular de ninguém, é né? O videogame, é cara. Ah, é o videogame. Então, é isso mesmo que a gente... Nós vamos jogar... Peraí. Nós vamos jogar... Pode ir lá. Tem água aqui, gente? Produção? Nós vamos jogar Nerd Player ao vivo na Campus Party, que é uma tradição. E, igualmente, uma tradição do Nerd Player ao vivo é Street Fighter. E nessa tradição... Quem é a primeira vez que está vindo na Campus Party aqui? Caraca, muito bom. Então, vocês que vieram a primeira vez, talvez não conheçam, a tradição é o seguinte. Quero ver quem é que vai ganhar do Jovem Nerd. Mas tem que jogar... Ah. Na última Campus Party, demorou. O cara da Capcom teve que vir ganhar de mim. Esse controle tá preso aqui, produção? Tem outro? Posso usar outro ou não? Tem que ser esse. Então, primeiro eu e a Azaghal vamos fazer um esquenta aqui. Vocês...
escolha o seu time. Esse aí funciona? Não? Peraí, deixa eu ver. Eu nem sei se esse funciona, tá piscando. Isso significa não, esse funciona, não, esse funciona. Não está pareado. Não, eu apertei, foi, não foi? Não, não foi, não tá funcionando. Ah, produção, o videogame não está funcionando, produção. Então, ó, é o seguinte, as regras do jogo é o seguinte, a Zagal e Jovem Nerd vão esquentar. E aí depois a gente vai pegar vocês aí, quem é que vai... Rei da mesa, quem é que vai ganhar aqui da gente? Sério, o controle não tá funcionando aqui, né? Quem é? Cadê o... Ah, valeu. Cadê obrigado. O brother do videogame? O outro não tá funcionando, aquele ali. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Eu quero saber... Ó, vou botar aqui o que não está funcionando aqui em cima. Quem é... Ó, não esquenta. Quem é time Jovem Nerd aqui? Quem é time Azaghal? Vocês são ridículos. Vocês são sempre a mesma historinha. Bem-vindo ao meu mundo. Tá. Então vamos ver. Problema de vocês que vão ter a... Peraí, eu vou sentar pra esse lado aqui. E aí eu vejo nessa telinha e você vê nessa. Vambora. Vamos lá, Azaghal. Quem que eu escolho aqui, gente? Fiquei longe do console, parou de funcionar. Peraí. Quem? Akuma, é sempre isso, vocês não mudam. Que é? Escolhe Akuma, gente. Parou de funcionar. É pra cima, pra baixo ou o quê? Oi? Já perto? Ah, agora foi, agora foi. Pula. Peraí, eu tô em desvantagem. Se eu ficar pra cá, ele vai perder a conexão? O que tá acontecendo aqui? Eu tô muito em desvantagem. Eu preciso ficar na frente de uma tela. Peraí, ó. Ah, beleza, tá funcionando. Não tá mais funcionando. Eu não posso ficar aqui. Vai logo, cara. Para de enrolar. Peraí, cara. Eu tenho que ficar nessa tela. Sai, cara. Aí, ó. Tá querendo um handicap pra ganhar. Que handicap? Fica quieto. Então deixa eu ver. Escolhe. Vamos lá. Tá reconectando de novo. Com... Quem é que você vai escolher? Akuma? É isso? A galera pediu. Tá bom. É isso que vocês querem? Ih, não senti firmeza não. Vou voltar. Como é que volta? Aqui. Votem no personagem. Esse? Ah, agora funcionou. Ryu? Sim ou não? Ah, tem que sentar na cadeira do patrocinador. Quem? Não? Honda? Ibuki? E o Ryu sou eu, rapaz. Sai fora. O que é isso aqui, Seth? Qual é? Esse? Blanca? Tá a torcida do Blanca aí. Brasil. Ó, seguinte. Ryu? É. É isso que vocês querem? O negócio do Ryu é só da voadora rasteira, voadora rasteira, voadora rasteira. Esse é o macete. E ele vai no soquinho, não vai nada. Vai, vambora. Vamos gente. Jogar em Brandon. Próxima fase. Oh, primeira partida da noite. Jovem Nerd vs Azaghal. Street Fighter. Vamos lá, time Jovem Nerd! Time Azaghal! Aí, ó. Caraca, não fui eu. Aí! Eu não tô fazendo nada! Eu não estou controlando! É sério! Para! Não tô controlando! Para! Aí, cara, perdeu! Porra, cara, peraí! Aí, não tô fazendo nada! Peraí, cara! Agora sim! Boa, Azaghal, calma aí! Não tá valendo! Nada disso tá valendo! Caraca, que ridículo! Não, peraí! O controle não está funcionando aí, ô Campus Party! Quem é o mestre, Jovem Nerd? Peraí! Que desculpa! Aí, rapaz. O controle não tá funcionando! Eles viram, eu fiz a... Agora tá funcionando! Aí, ó! Para! Peraí! Ó,
Ó! Tô vendo. Tá com delay o controle. Peraí, velho. Tá só nesse pé aqui. Peraí, peraí. Eu tô esquecendo. Esse é o round. Aí, eu faço pelo pra frente no tal. Olha que isso! Eu não tô fazendo isso! Aí, ó. Eu tô jogando. Tá parado! Para! Tá parado, o boneco tá parado! Agora voltou. Eu tô sendo muito prejudicado aqui, eu não consigo dar um rato. Para! Chega! Olha lá, cara! Ele não faz nada! Não, peraí. Tem que trocar. Não valeu. Eu vou trocar. Eu posso trocar? Próximo! Não. Não. Quem quer jogar? Não, Azaga, não valeu. Que cara vai essa criança mimada? Peraí, eu quero jogar. Peraí. Para! Eu quero jogar pra valer, eu não fiz nada. Ai, ai. Por favor, produção, arranja o controle. Arruma o controle. Vou publicar no stories. Não, peraí. Fala o arroba de vocês pra eu marcar aqui todo mundo. É sério, não funcionou. A parada parou de funcionar no meio. Agora tá funcionando, sacanagem. Quando você leva o carro no mecânico, ele... Qual é a hashtag, hein? É CPBR12? É isso? Peraí, gente. Deixa eu ligar aqui. Tá rodando no PC? Tá rodando no PC? De nada, cara. Peraí. Libera alguma coisa aí, Campos Party. Ah, eu vou jogar. Vai no gás, Campos. Essa hashtag. Pior hashtag do mundo. É muito grande. Como é que é? Vai no gás? Mas o que acontece? É justo. Você não pode negar comida, bebida grátis. Vai no gás. Campos Party, é tudo isso escrito? Ainda bem que eles dobraram o negócio do Twitch. Vai, revanche. Calma, tô aqui. Tá nervoso pra caralho. Pera aí. Vai no gás, Campos Party. Aí vai abrir a geladeira automaticamente? Quem é que tá lá na geladeira? Quero ver se dá, não dá a dúvida. Vai no gás, Campos Party. Aí, ele não dá. Aí, melou pra frente. Hadouken! Agora deu. Vai se ferrar. Vai se ferrar vocês. Hadouken! Agora Hadouken! Deu. Peraí. É que o soco forte parou de dar Hadouken, é isso? Olha! Nunca deu. Olha! Ó, peraí. Ó, ataque das corujas, eu sei. Hadouken de soco forte não vai. Hadouken de soco médio vai. Hadouken de soco fraco vai. Vai, Azaghal. A estratégia se foi. Ó. Aí, ó. Ó. Tava tweetando. Tava tweetando. Chora aí. Tá tudo bem, cara. Vai dar tudo certo, né? Vamos lá. Eu só queria ver se tá funcionando mesmo. Você pode me dar um personal space aqui? Eu tô tentando ver, cara. Ó. Ó, tá com as curujas. Tá com as curujas. Para! Não precisa fazer nada, faz jogar assim. Pera aí. Ó. Ai, filha da merda. Para! Toquinho. É você! Você é o jogador 1. Ó. Ó. Ah, garoto, finalmente. Aí, Azaghal. Aí, Azaghal. Aí, Azaghal. Ah, mas já vem, vai dar tudo certo. Não. Sai. Empatado. Será que
Aqui é curva dramática que chama. Agora tá 1-1. Vamos lá, agora eu acho que ele vai. Vou sentar aqui do lado. Revanche, vai revanche. Let's get started. Agora vai pra valer. Começa. Aí, ó. Toma. Para com eu isso, não fiz cara! Isso. Ah, tá piscando? Parou! Parou nada, agora mentiroso! Voltou. Agora voltou, tem que ficar perto. Sai de mim! Personal Space! Ó, Joaquinho! De novo! Não sou eu, ele tá perdendo a conexão! Aqui, demora! É, galera, desliga o celular aí, que é a interferência do celular. É, eu não posso ficar assim. Tem que ficar aqui, cara. Para! Tô falando sério. Toma! Ó o choque! Esse choque não gasta, não? Não gasta. Eu não sei. Aê, sai de perto, rapaz. Olha, sai de perto. Aqui. Aí, Jovem Nerd! Não! Toma não, choque! Não! É isso aí! Quase que eu caí agora. Só que eu mantinha fogo. Aí, tem mais um round, cara. Vem! Tá jogando, cara. Tá jogando! Caraca, aí a arrogância! Aqui é Anderson Silva, cara! Aê! Surra de Hadouken! Olha aí, jovem! Olha aí, essa... aí! Aí! Toma! É fora! Olé, Jovem Nerd! Aí o choquinho! Olha o soquinho! Sai! Sai! Para com essa... Não! Não! Vai morrer, Jovem Nerd! Não! Sai! Não! Ai, Jovem Nerd! Que vergonha! Que vergonha, o cara que joga videogame todo dia. Contra o único gamer profissional do Brasil. Quem é que quer desafiar o Nagão aqui? Quem é que joga? Para, é maluco. Você? Você joga mesmo? De vermelho? Então vem cá, vem você, de vermelho. Tem microfone aí? Tem um outro microfone? Tem bastão, microfone bastão, gente. Ai, ai. Tudo bem, cara? Qual é o seu nome? Miquel. Valeu, Miquel. Acho conhecido como Mike Azaghal. Você vai jogar com o meu controle, isso aí. Você vai ver, ele vai ser testemunha do mau funcionamento do equipamento. Ele é mau funcionamento. Vamos lá, Miquel. Pode escolher o pessoal que você quiser. Mas vai dar o... Não. Vai, revanche? Já foi. É Blanca vs. Ryu, é isso mesmo? Então vamos lá, Miquel contra o Azaghal. Vamos lá, Azaghal com o seu soquinho. Miquel, gente... Aí, ó. Olha aí. Nossa. Miquel, você não... Isso, o controle certamente está funcionando melhor agora com o... Só de sacanagem. Aqui só pra validar o meu jogo. Aí, ó, Azaghal, não fica achando que você é o rei do soquinho, não. O quê, cara? Não, por quê? Olha lá. Agora o controle está funcionando. Aí, Azaghal. Aí, Azaghal. Aí, não é tão simples. Tá vendo? Aê! Toca da Azaghal! Tá bom. Vamos lá! Azaghal com a desvantagem. Acabou sendo de Miquel, meu Deus do céu, agora não tem igual! Olha aí que vai virar! Que a pressão! Miquel, você mostre. A você é o que. Não! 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 Inacreditável! Graça!
Calma com o round 1. Não levanta que vai apanhar mais. Aí, Azaghal. Agora eu tô concentrado. Vai, Mike. Não dá voadora pra assim, rapaz. Cuidado! Foi boa, foi boa. Cuidado, só volta. Olha aí. Yeah! Agora as coisas ficaram boas. Aí foi no saco. Aqui, Soquinho. Eu tenho que voltar pro base. Voltar pro base. Tava de pau, Juique. Usou minha tudo igual. Contra... Caraca, que absurdo. Que absurdo, cara. Agora tem... É isso que não pode. Aí, falei! Tá vendo o controle que tá ruim? É isso mesmo. O meu personagem tá com curto, eu não tô reclamando. Aí, voltou. Ah, filha da mãe. Olha aí. O choque. Caraca. É Pokémon isso? Aí, o choquinho. É, olha só. O elefante morreu! O elefante morreu, cara! Caraca, que vacilão, levantou! Que essa, cara? Que vacilo, cara! Olha! Azaghal, sua batata está assando, Azaghal! Que batata! Olha aí! Vai acabar! Vai acabar! Olha só! Riquez, não dá mole! Não dá mole! Tapa na cara! Ah! Mas foi por pouco. Valeu. Fica palmas aí, fica de aí. Palmas pro Miquel. Ele ganhou, fica aí. Ganhou, fica. Fica aí, agora fica com o controle melhor. Aí, agora você vai pro controle bom. Tá bom. Quem vamos quer lá. Jogar aí? Quem não quer jogar? Quem falou? Vem. Ah. É? Tá bom. E aí, beleza? Qual é o seu nome? Lucas. Lucas. Carioca. E aí, Lucas, beleza? Pará. Do Pará. Aê, Lucas. Pronto para enfrentar o Miquéas? Senta aí, cara. Podem escolher aí. Não precisa botar revanche. Podem escolher novos personagens. Ó, o controle tá ruim, tô falando. Tá piscando aqui? Qual é o seu nome mesmo? Seu nome? Miquéas. Miquéas, velho. Quem tá torcendo pro Miquéas? Miquéas que diz... Destronou a Azaghal. Quem tá torcendo pro Lucas? Caravana Campos Vale? Agora só, o controle do Lucas não está funcionando, tô falando sério. Caravana Pai d'Égua. Aê! Eu sou mais a Caravana Pai d'Égua. Queria dizer nada não. Gente, o cara que setou o computador aqui, ele setou e foi embora, é isso? Porque o controle está... Ah, agora você fica bem perto aí, Branco. Vamos lá, escolham aí. O Miquel agora está com o player 1 ali na esquerda. Vamos ver quem ele vai escolher. E vai no quem? Isso é aquele sofá inflável que você faz assim, é isso? Zangief versus quem? Olha, essa é bonita essa. Eu quero ver. E quem é da onde? Ponta Grossa. Quem é de Ponta Grossa? Muito bem, salve de palmas para Ponta Grossa. E o Lucas da onde mesmo? Curuí no Pará, Lucas. Muito bem, vamos lá. Quem versus Zangief? Vamos lá. I'm ready for you. Bring it on. Jovem Nerd. Chega. I am the Red Cyclone. Cool American Champion. Fight! Ah, você tá aí. Vamos lá, olha. Alô, alô. Olha só. Quem é o meu cara? Quem é meu cara? Jovem Nerd, quem é meu cara? Quem é o Lucas? O Lucas é o Zangief. Olha aí, cara, aproveita! Boa, atenção. Quem
já está. Péssimas as condições. Parece vai, Lucas! Que vai. É. Primeiro round é de Lucas. Não, você está aí, então é o contrário, legal. Você que está com... Então é o Lucas que está com o Cass. O Lucas que está com o Zangief. Vamos lá. Desafiador, ok, agora está virando. Lucas já tem... Vamos lá! Tá bonito. Gente, vocês já estão... Vai, Lucas! Nossa, que tá bonito! Olha a virada! Calma, calma, calma! Não, calma. Não, acabou! Vai, Lucas! Soquinho, Lucas! Soquinho! Ah! Aí, porra! Tudo igual! Tá bom. Final calma, round! Calma, Lucas! Calma! Vem a formação! Soquinho, soquinho! Aproveita! Soquinho, soquinho! Não, caralho! Nossa, fugiu do Hadouken! Vai, Hadouken! Boa, boa. Soquinho! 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 Boa! Tá indo bem, tá indo bem! Tá pegando, tá indo bem! Não, caralho! Olha o que a gente vê! Vai, soquinho, atenção, cara! Segura! Botou contra a parede, gol! Porra, Lucas! Próximo! Valeu, Lucas! Salve de palmas para o Lucas! Valeu, Lucas! Obrigado, cara! Quem quer jogar? Temos aqui o rei da mesa! Quem quer jogar? Miquel! Quem é? Calma! Se alguém que tenha confiante! Ah, de verde ali, ó! De verde? Não venha! Vamos lá! O segundo desafio de Street Fighter da Campus Party! Eita. Tudo bem? Qual é o seu nome? Luan! Da onde você veio? Luan de Ribeirão Preto! Salve de palmas! Desafiando o Miquinhas! Que é o rei da mesa aqui no Nerd Player Live da Campus Party! Quem que ele vai ganhar? Nada! Hein? Nada! Não ganha nada! Não, tem brinde nenhum. Quer uma água? Quer uma água? Vamos lá. Então quem é que tá com o Player 2? Geladinha. Quem é que tá com o Player 2, meu? Quem é? É isso? Você escolheu quem? Agora com quem contra a Kami? Vamos ver. O desafio continua na Campus Party. Bom e velho Street Fighter. Destination confirmed. Vamos ver, gente. Are you ready? Fight! Ah, a Kami agora está com frio, é isso? E ela usou um casaco. Muito bem, vamos lá. É muito ruim? Quem? Lembrando que a Kami está desafiando o Miquel, que está com quem aí na mesa. Olha aí, tudo igual. Vamos estudando. Tá vendo? Esse controle tá ruim, gente. Que é isso? Ele vai chegar mais perto. Sério? É o que eu tava fazendo. Aí, ó. Ouviram o barulho do computador conectando? Ó, me arranjaram um cabo pra ligar o controle. Olha aí. Tem vírus aqui, mano? Aqui, ó. Olha aí, deixa eles acabarem. Vamos ver. Olha a tecnologia, cara. Ei, ó. Round 1 para o IQS. Ok, vamos ver. Você tá fazendo live? Live? Tem alguém assistindo? Vai dormir, cara. Pelo amor de Deus. As pessoas estão saindo. Nossa! Que salvou do Ultra.
can. Olha aí, olha aí, vai ter gol para todo mundo. Nossa! Foi bonito. Quem ganhou? Tudo igual. Tudo igual. Mission complete. This match decides the winner. Fight! Vamos lá, tudo igual. E ainda venceu com outra, hein? Homem que agora está nervoso porque começou ganhando. Agora tem que descer no salto alto. Tem que se tornar humilde no meio da luta. Vai perder. Acabou pra você. Ei, olha aí. Acabou pra você. A concentração está caindo porque ele está perdendo. Tem que administrar, tem que administrar. Ih, meu Deus, chegou na zona do perigo. Olha o desafio que vai vencer a Kami. Nossa, conseguiu fugir. Concentração. A Duque é... Soquinho. É só dar um soquinho. Vai vencer aqui. Para a virada. Acabou. Muito bem. Cara, valeu. Acabou! Valeu, cara. Obrigado. Muito bem, muito... parabéns, cara. Vamos tentar ligar esse controle aqui. No... Vamos pra revanche, Jovem Nerd. Espera aí. Valeu, cara. Obrigado. Não dá pra ligar, porque o cara botou... Ah, não dá pra ligar. Não dá pra ligar. Deixa eu devolver o cabo. Devolve o cabo. De quem é o cabo? Quem era esse cabo mesmo? Agora tu vai jogar controle ruim, safado. Oi? Vamos lá. Seleção de personagens. Ai, ai. Quero ver quem vai reclamar do controle agora. Vambora. Aí, não tá funcionando esse agora. Tô falando sério. Que sujeito. Aperta aqui, cara. Caralho. Aí. Tá piscando? É você que tá estragado, não é o controle. Esse controle tá com fio, cara. Pera aí, vamos lá. Ah, eu esse aqui. Jogar. Eu quero esse cara aqui. Gaio. Pera aí. Esse cara eu nem conheço. Gaio. Cadê o Evil Ryu? Tem que ficar ali perto. Aí, ó. Evil Ryu. Nunca joguei de Rio. Agora sim. Peraí, cadê o cara que eu gostei pra caramba dele? Não era isso? Não era isso? Bora, Jovem Nerd! Peraí. É muito celular. Dá interferência. Pode desligar o celular, por favor? Desliga o celular. Tá bom, vou com o Evil Rio. Tanta coisa pra escolher, não faço ideia. Vamos lá, Zagal. Revanche, Zagal. Time, Jovem Nerd! Time, Zagal! A minha vitória é moral. Tá bom, vocês vão ver. Mission start. Who will emerge a champion? Fight! Olha aí. Olha o rei do soco, olha que loucura. Caraca, Zagal! Pera aí. Reclama mesmo. Pera aí, Zaga. Tô esperando. Pera aí, olha só. Querendo! Aí, Azaghal! Aí, Azaghal! Segura! Aê, que bonito, Jovem Nerd! Agora! Agora ultra, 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 ultra! Ultra, peraí! Tá bonito! Peraí! Peraí, vai terminar bonito! Vai terminar bonito! Vai terminar bonito! Não! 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 Que cagado! Eu não sei fazer luta, cara. Não é dois vezes na lua pra frente? Isso? É isso, né? Como é que vocês não sabem, gente?
Aí, ó, ó. Para com isso, você! Ah, não sou eu. O quê? O controle parou! Ah, que desculpinha! Tá desligado aqui! Que desculpinha! O controle... Agora voltou. Peraí, para! Lixo! Eu não estou socando! Olha lá, ele tá socando sozinho! Se ferrou! Aí! Ih, sou eu que tô controlando os dois! Filho da puta! Para! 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 Caralho, não! Ô, caralho! Ô, Campos, pare! Cara, para de reclamar. Tá tudo ligado, tudo direito aí. Eu não estava controlando, vocês viram. Vamos lá, revanche. Ué, o quê? Mexa aí. Eu não controlo. Liga o negócio, perdeu. Cara. Eu não perdi, eu ganhei, eu tava controlando os dois, como é que eu perdi? Agora foi. Ah, agora vai valer, esse não valeu. Vai, revanche. Agora sim. Ó, só na defesa. Só na defesa e no counter. Olha a minha defesa no counter. Para com isso. Não tô controlando de novo. Tá apagado. Você tá controlando. Caralho, que ridículo! Que, cara? Para! Liga o controle, diabo! O controle tá com mau contato, agora foi! Peraí, cara! Agora eu tô controlando! Como é que faz isso, hein? O quê? Sonic Boom! Pra trás, pra frente, soco! É impossível! Aê! Para! Aí, ele perdeu aí! Aí, ó. É você que tá fazendo isso. Não sou eu. Vai pra trás. Aí, ó. Tá vendo? Mas, ó. Aí. Ganhei. Tem condição. My potential has been unleashed. Pick up the pace. Pera aí, cara. Não faz nada. Tem duas coisas acontecendo aqui. Agora eu tô. Agora eu tô controlando. Podemos ir? Podemos. Ah, que lindo. Ah. Olha, Jovem Nerd. Para! Ele desconectou. Ele desconectou. Aí, ó. Que ridículo. Você desconectou, filho da puta! Caraca, você é muito escroto! Você é muito escroto! Só assim! Aê! Aê, agora, Zagão! Agora você vai ver a fúria! Eu não sei fazer um, mas é. Agora, ó. Em cima e embaixo. Não, não. Ó. Nossa, droga. Pera aí. Aê, Zagão! Em cima e embaixo, em cima e embaixo, ó. Ó. Pera aí. Vai ficar bonito. Em cima e... Ele foi pra baixo. É ridículo. O quê? Quem quer me enfrentar agora aqui? Sem essa palhaçada é aí. É a última, hein? Temos produção. 5 minutos. Quem? Escolhe aí, Adagão, um desafiando. Deixa eu escolher. Calma. Tem que querer muito. Vocês não estão querendo? Pô, esse cara joga um flash na minha cara.
Calma. Cadê o Rashid? Calma, vocês não estão me convencendo. Pode ser, vai. Não, não é você não. Caraca, que anticlima. Não é, é verdade, não é você, infelizmente. Tchau, obrigado, parabéns, prazer. Mas não foi hoje. Tudo bom? Qual é o seu nome? Larissa. Vai tomar uma sova, jovem nerd. Tudo bem? Vamos lá, Larissa. É todo seu. Calma aí. Vamos lá. Gente, cadê o Rashid? Não tem nessa versão? Peraí, não começa não. O Rashid era muito bom, cara. Rashid? Era um personagem novo. Não tem. Pô, sacanagem. Larissa, quem você prefere? Chegar esse negócio aqui. Chun-Li? Ah, chegar isso aqui mais perto, galera. Peraí, não, não. Vocês não pediram Akuma? Então pronto. Jovem Nerd de Akuma versus Larissa. Vamos lá, hein? Larissa, de onde você é? Jovem Nerd. Florestal, Minas! Aê, Minas Gerais! Chega pra lá! Cheguei, cheguei! Chega. Vamos lá, Larissa! Você costuma jogar muito Street Fighter? Como é que é o seu histórico? Luta não! Overwatch! Overwatchzinho! Quem é seu main no Overwatch? You ready for this? Main tanque! Are you ready? Olha! Ah, Ryan, cara! Ryan Hart é... é puro amor! Olha aí, Larissa! Olha aí, Larissa! Olha o Akuma! Eu não sei fazer nada, gente. Olha aí, Ozil. Para! O quê? Sai daí! Eu não tô fazendo nada, pô, já. Olha aí, eu tô aqui na câmera 3... Foi ele. Tô 360 aqui. Tá conectado, tira a mão tá, do computador, cara. Você tá mexendo aí. Aperta o ESC. Ó, oh, peraí, vou dar aí. Continuar, vou parar. Eu parei, Larissa! Não, não para não! Não para que ele não pararia! Sai fora! Sai fora! Sai fora! Aê! Nossa, mas... Sai fora, Larissa! Sai fora, Larissa! Soquinho! Soquinho! Ai, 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 ai! Soquinho, sai fora, Larissa! Larissa! Acredita! Acredita no soquinho! Caraca, tá batendo, já caiu, para! Não é? Caraca! Pick up the pace! Vamos lá, Larissa, pick up the pace! E Chun-Li. Aê! Começou batendo! Começou apanhando! Aê! Olha aqui, jovem, agora que eu tô esquentando! Hadouken! Hadouken! Nossa! Não! Não, não! Peraí, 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 peraí. Se concentra. Vai, Larissa. Hadouken. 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 Boa! Boa! Dá uma pernada, dá uma pernada! Pernada! Peraí, peraí, peraí. Pernada, pernada, pernada! Sai! Aê, caralho! Não, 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 não! Peraí, calma. Pernada, calma, pernada. Calma, soquinho, calma. Acredita no soquinho. Calma. Boa, boa. Não. O jovem neto tá nervoso. Olha, Guilherme. Jovem neto tá nervoso. Nada de nervoso. Aí, boa. Caraca, ele não tá fazendo. Pernada, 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 tá pernada, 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 não. Pernada, pernada, não. Pernada, não. Pernada, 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 pernada. Porra. Não tá fazendo negócio. Isso é drama. Tá tudo igual. Vamos lá, final round. Ó. Oh. Tranquilidade, tranquilidade. Administra. E não faz, mano, Hadouken. Administra, administra. Bernardo, Bernardo, Bernardo. Não, não deixa. Olha aí, o combo. Boa. Boa. Cuidado, acredita no soquinho. Aí, isso, isso, cara. Aí, pernada.
acredita. Acredita nos ouvintes. Boa, boa. Não, não, não. Cadê o Ultra? Vai que o Jovenel tá nervoso. Vai que ele tá nervoso. Boa. Não. Boa. Ai, cuidado. Ah, boa. Ó, pernada, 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 pernada. Agora Ultra. Boa, boa. Vai, vai, vai. Não, não. Boa. Não, não. Ah, não. Puta merda! Não acredito! Caralho! Tá muito mal, tá maluco? Foi muito bom, obrigado! Aê, cara! Eu sabia que alguém ia me honrar hoje! Salva de pausa, campeã da Olimpíada, Larissa! Caraca, foi muito maneiro, cara! Caiu água aqui? Caiu, tá vazando ali, não. Deus do céu, gente. Toda Campus Party é a mesma coisa. Da onde vem essa água, cara? Sei, cara. Eu só trabalho aqui. Caraca, foi muito maneiro, cara. Ela mandou muito bem. Galera, muito obrigado. Obrigado, galera! Amanhã estaremos no palco de startups na área fora. Open! Aberta, open, às 7 da noite, isso. Falando sobre podcasts com o Guga Mafra e o Paulo da Lura. O Paulo Silveira da Lura. Vamos então, falar de podcast como um negócio. Como business. Então, hoje a gente fez um Nerd Play, um Relax, e amanhã a gente falar de coisas mais sérias, bem mais maneiras, assim, mais educacionais, mais legais. Então vão lá, na área open, às 7 horas. Compareçam. Isso. Certo? Agora vamos atender. Não vai dar pra atender todo mundo, mas vamos atender algumas pessoas. Quem a gente não atender é culpa da Carla. É. Já deixo determinado isso, mas. É aí. Vamos atender algumas pessoas por algum tempo e a gente não é culpado de nada. E aqui amanhã a gente tem que acordar cedo. E depois reclame o negócio da água aí que tá realmente um problema. Valeu, galera! Obrigado! Pera, volta! Quem quer tirar foto? Volta todo mundo! Foto! Vamos tirar a foto. Aí, galera, fazendo tirar a foto, todo mundo... Yeah! Vai ficar maneiro, vai ficar bonito. Vai ser animado, sabe? Gente, finge que é meio-dia. Finge que é 3 da tarde, que é a hora que a gente tá acordando. Uhum. Atenção. Peraí, depois eu vou pedir você tirar uma com o nosso celular. Ô, galera, vocês vão deixar o buraco aí mesmo? Levanta aí. Caraca, gente. Vamos lá. Para com isso. 1, 2, 3 e... Yeah! Calma, calma. É pro meu segundo do dia. Não, mas eu quero... Tira foto também, que eu quero foto com o celular. 1, 2, 3 e... Campus Party! Agora valeu. Com o meu celular, pera. Caraca, o mundo moderno é uma merda. O mundo moderno, obrigado. Todo mundo tem celular e todo mundo quer tirar a mesma foto. Ó, ficou legal a foto, viram? Pera aí, vai lá. Depois manda arroba, que eu marco todo mundo. Atenção e... Lada, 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 lada! Valeu! Valeu, galera! Obrigado! Obrigado! Valeu.